Ai, que dia bom. Que Miguel, você por aqui? Sim, eu tô aqui. Sei, eu sei, cara. Então pra que perguntar, né, o besta? Caramba, ignorante. Vem cá, vem. Desculpa, amigão. Que eu fiz? Nada, não. Então tá, então. Cadê os nossos amigos? Galera? Oi. O que vocês estão fazendo aí? Não, a gente tá com... Eu tô conversando com o Miguel. Agorinha, eu acho que o papo chega. Ravi? Oi, Ravi, tudo bem? Meu nome nem é Ravi. Oi, Jean Júnior. Oi, Davi. Tudo bem? Sim, tá tudo bem. É, gente, vamos fazer alguma coisa hoje, vai. Que coisa, cara? Eu não consigo ficar de pé. Ai, eu sou muito mole. Vou tentar pular assim. Pulo de Olimpíada. Que foi, gente? O cara tá comendo unha, velho. Que é isso, mano? O que tem? Acho que tem que comer unha. Sai pra lá, o comedor de unha. Gente, eu vou ali. E já volto, tá? Eu vou ali e já volto. Tchau. Bom. O William Júnior foi ali. Ô, Miguel, como é que você tá, hein? Ah, eu? Ah, eu tô de boa. Quantos inscritos? Ah, não sei, cara. Nem eu sei quantos eu tô. Mas me fala uma coisa aqui. Você também tem inscritos? Você também tem um canal? Tenho, sim. Entendi. Calma. Quem é esses dois caras que tá atrás de você? Que? Tem, é. Quem é você? Ai, cara, meu Deus do céu, sai daí. Ai, meu Deus, você fez o quê? Você matou ele, ai. Oi, Miguel, lembra de mim? Sai daqui. Lembra daquele seu episódio que você colocou eu pra brigar com aquele Stickman? Agora você tá aqui dentro, eu te achei, eu estou atrás de você. Lembra que você fez aquela série, aquele vídeo? Você colocou eu pra brigar com aquele Stickman? Igualzinho a esse cara bem aqui, ó. Eu não sou ninguém. Cala sua boca. Meu Deus, eu matei meu amigo, mas não tô nem aí. Sai da minha frente. Conversar com o Miguel, não com você. Você lembra? Agora é a vingança, Miguel. Eu vou te bater. Cara, me ajuda, cara. Por que você colocou eu pra lutar com ele, mano? Ai. Eu vou agora me vingar.
Agora sim, sai de perto. Você que vai sofrer. Sai daqui, Leon Júnior, que eu tô agora fazendo uma coisa. Ah, te bater, cara. Mano, vou te bater. Vou te bater. Sai daqui, cara. Tá bom, vou embora, vou embora. Ai. Mano, eu te quebrei. Calma, não fica triste assim. Eu vou te arrumar. Mano, mano, meu amigo, velho. Olha o que você fez. Seu bosta. Ai, tô bem. Matei. Você tá bem, cara? Tô bem. Sim, tô bem. Tá bom. Eu vou embora desse lugar, velho. Meu amigo morreu. Calma aí. Cara, conhecidos. Cara, eu sei que você tinha que fazer, eu brigar com ele, mas eu não queria ter feito aquilo. Desculpa, cara, mas era pra eu fazer um conteúdo pro meu canal. Eu sei que ele brigou com você, mas não importa. Adeus. Você merece mais do que esse mundo. Vai e descanse em paz em um lugar muito mais melhor. Vem, vem, Iranjo. Foi triste a história. Esse é um amigo dele. Eu acho que ele tá bem. Meu Deus, ele tá bem. Olá, eu vi que você acabou tomando o martelo do meu amigo. Eu vou te bater. Não, calma. Para com isso, vocês dois. Ai. Oh. Sai aqui. Sai, me solta. Ai. E você não sabia que eu revivia? Será que você vai reviver agora? Não, senhor. Senhor, não. Ai. Eu não tô te pedindo nada. Eu tenho um super poder de puxar as coisas. Tá ouvindo? Pum, ó. Ai. Eu vou ainda acabar com você. O quê? Ai, ai, eu tô todo quebrado. O que tá acontecendo na minha visão? O quê? Não. Eu estou caindo aos pedaços. E aquele cara tá quase me matando. Eu acho que eu não vou aguentar tanto. Eu vou desmaiar. Onde eu tô? Ai. Cadê meus amigos? Irã? Só mais só vim você. Cadê o resto dos nossos amigos? Cara, infelizmente eles morreram, velho. Não vai dar pra eles virem. Eu vi um dos nossos amigos sem a cabeça. Você tá mentindo, cara. Não é possível, cara, que eles morreram assim. Eu não consigo levantar. Cara, eu não consigo levantar. Ai. Cara, eu não consigo levantar. Eu não tô conseguindo levantar. Aí. Consegui. Eu tô um pouquinho fraco. Cara, vamos embora.
Lá em casa a gente acha nossos amigos. Aí está todo mundo aqui, felizes para sempre. E aí, rapaziada, tá todo mundo aqui. Ai. Acabou. Uhul.